Boa noite a todos. Mais uma oportunidade para apresentarmos mais uma live, o Desvendar dos Dogmas, com o empresário e engenheiro Cid Bertanha, que mais uma vez nos traz seu conhecimento através dessa live. Cid Bertanha, mais uma vez, seja bem-vindo e boa noite. Boa noite, Adir. Boa noite aos ouvintes da TV Batatais. Boa noite ao Devair, ao William e a todos que nos assistem. Agradecer também à TV Batatais, ao Devair Lima, ao William e a todos que nos acompanham. Cid Bertanha, muito se fala, muito se comenta, mas existe também muita dúvida sobre o pecado. O que é o pecado? O pecado é tudo aquilo que o ser humano pratica contra as leis de Deus. E aí, pergunto-se, mas que leis? Todo ser humano tem no seu sentimento, por mais embrutecido que ele esteja, ele sabe quando ele está certo e quando ele está errado. Ele tem consciência daquilo que ele está fazendo e que não é devido. E o pecado, se criou muitos dogmas com isso, Adir, sobre o pecado. Mas o pecado é aquilo que contraria as leis da criação. Isso é pecado. Tudo mais estigma, conceitos, dogmas que se criou e culturas que muitas vezes é pecado, mas não é pecado. Pecado é aquilo que transgride as leis de Deus. Certo. E quanto ao pecado original? O pecado original. O ser humano veio ao mundo, ele não veio para contrariar as leis da criação de Deus. O ser humano veio ao mundo para se desenvolver, para crescer, para se prosperar, tornar-se belo e radiante, à semelhança de Deus, conforme é profeticamente escrito. Só que o ser humano, quando ele deixou de ouvir a voz do íntimo e passou a praticar somente as ações por um instinto intelectivo, entendeu? Pelo raciocínio, e ele tinha a voz interior que ele sabia que estava errado, mas ele queria, o ego centrado dele, né? O apego por aquela ambição, por aquela cobiça, por aquele desejo, foi maior que as advertências que ele ouvia dentro da sua cabeça, no ouvido, porque a voz do íntimo, ela fala de dentro para fora. Este é o pecado original. Foi o primeiro pecado que o ser humano praticou, né? O ser humano não deveria pecar, ele deveria peregrinar pela criação de Deus, mas sem pecar, sem contrariar as leis da criação. Então nós herdamos esse pecado original, graças a ele que nós hoje pecamos. Hoje se fala o pecado original, né? E aí você pode perguntar assim, mas é original porque é um pecado que está na memória da família, está no DNA, um pecado da família, é uma coisa herdada? Não, é algo que já está impregnado na sua alma. O chamado livro da vida, que se fala tanto nas escrituras, é a própria alma nossa, é a veste do nosso espírito. Esta alma, ela grava tudo que nós praticamos, de bem ou de ruim, Adir. Entendeu? No pensamento, na palavra e na ação propriamente dita. Tudo isto é ação, e isto fica gravado na alma do ser. E daí, o falecimento aqui, a passagem para a matéria fina, isso não deixa de existir, porque a alma,
ela acompanha o espírito pela sua trajetória, pelas criações de Deus. Então, essa herança que ele vai adquirindo através dos seus atos vai ficando impregnado na sua alma. E quando ele peca, quando ele transgride as leis de Deus, isto fica impregnado na alma, fica escrito. Escrito numa expressão alegórica, mas fica escrito com letras de fogo, para que não se apague, entendeu? Até que ele expie isso e vivencie isso. Muito bem, e quanto ao pecado hereditário, ele existe? E se existe, ele é através do DNA, através do intelecto? Como é isso? Então, o pecado hereditário é o que eu estava dizendo, já é a herança. Você pecou lá originalmente, lá a primeira vez você cometeu um pecado. Esse pecado ficou gravado na sua alma. Você reencarna novamente ou você passou para a matéria fina, você está já com esse pendor, com essa pendência contra a natureza que você praticou. Quando você volta para a matéria grosseira novamente, que você reencarna novamente, você começa a trazer essas informações. Você já traz essas pendências que você tem que resolver. Entendeu? Então, e como o ser humano, ele foi se perdendo, né? Ele foi cada vez mais deixando de ouvir a voz do íntimo, e aí ele foi pecando cada vez mais. E aí, quando a criatura nasce aqui na Terra, ele já traz uma carga de pecado do seu passado, do seu histórico, das suas peregrinações. Então, e dependendo também do número de pecados cometidos aqui na Terra, talvez ele vai ter que reencarnar então por algumas vezes, não só uma. Eu já disse isso aqui, Adir, uma vez, e é desagradável dizer, mas a única coisa que não deu certo na criação de Deus é o projeto de desenvolvimento humano, é o ser humano. O ser humano deveria, entre 8 e 10 reencarnações, ele alcançar a plenitude do desenvolvimento e do estado de autoconsciência e conseguir galgar novamente o reino do céu, já formado, belo, amadurecido, desenvolvido e radiante para a eternidade. E infelizmente, a humanidade da Terra está aí por volta de 50 reencarnações em média. É previsto, né, por guias, pela luz, que o ser humano já está alcançando aí umas 50 reencarnações. E isso é grave, houve uma retenção. O ser humano, ele ficou retido às suas consequências. E como a Terra está em idade cósmica, assim falando, né, numa idade que a idade de um planeta é imenso para o tempo de vida humana, mas a Terra em si, ela chegou na sua trajetória final, e o ser humano agora não terá muito tempo para se reencarnar novamente na Terra, até porque com o processo da purificação, da vinda do juízo para a Terra, não será permitido reencarnações de espíritos que estão assim com muitos débitos, né? Com muitas dívidas, que não têm mais possibilidade de se livrar disso. Eles não terão mais chance de se reencarnar. Então, vai ficar complicado para o destino humano daqui para frente. Então, esse espírito, ele passaria a ser um espírito obsessor? Bom, ele fica preso às matérias devido aos seus fios de ligações daquilo que ele praticou, dos seus erros. Ele fica como que olhando para aquilo, porque magneticamente ele está preso àquilo, ele não se liberta, ele não consegue se livrar dos seus atos, seja aqui em vida, na matéria,
ou no além. Ele ficará espiando, né, as suas consequências, e com isso a Terra naturalmente ela vai perecendo, até que um dia ela irá para a decomposição, assim como tudo que está em seu invólucro, seja na matéria grosseira da Terra ou na matéria fina da Terra, irá a ser puxado para a decomposição. E aí vem aquela história bíblica que fala que vai ser queimado o nome do livro da vida. É verdade, porque o ser que se formou, ele será queimado novamente e libertará então aquela centelha espiritual, né, aquele germe espiritual que veio do reino espiritual. Este voltará para o reino do Espírito, mas inconsciente, como uma semente apenas latente, sem vida propriamente dita, sem consciência, e perdeu todo o seu tempo da sua trajetória. Então prevalece aquela máxima que diz que o que se faz aqui paga aqui, quer dizer que se não pagar nessa vida, no retorno ele deve então corrigir o erro cometido. Sem dúvida. Esses velhos ditados têm muito de verdades, né? Isso são vivências adquiridas e expressões de pessoas sábias que um dia falou, isso é lei, é verdade, é lei. É. Certo, Cine Bertanha, a Cláudia Pegrucci, ela sempre acompanha nossas lives, e ela tem dúvida em relação até a uma pergunta que ela, né, pediu que fizéssemos aqui em nome dela. A Cláudia Pegrucci, um grande abraço e obrigado aí por sempre nos acompanhar. Bem-vinda à pergunta da Cláudia. Então tá aí. Quem é o anticristo? Essa é a pergunta. O anticristo. Esta pergunta preocupa muita gente, né? E é uma questão mal resolvida a respeito deste assunto, porque quando se fala de anticristo, pensa que é um ser, né? Um ser à parte, um tentador, uma criatura que está aí perseguindo e tentando fazer mal para o ser humano. Mas o anticristo, conforme é profeticamente escrito, que diz que ele está dentro de nós, e é verdade, o anticristo está dentro de cada um de nós. O anticristo é o intelecto humano. O homem, através do seu desenvolvimento material, ele deixou os sentimentos espirituais, as suas aptidões espirituais, a voz do íntimo, que eu disse, e ele passou a dar ênfase somente ao intelecto. E houve uma deformação, inclusive anatômica, do corpo humano, que hoje o intelecto no ser humano ele é tão grande que ele sufocou o cerebelo, porque nós temos o cérebro e o cerebelo, que é aquele pequeno órgãozinho de uma forma de coração, que está bem aqui na nuca, no início do crânio, aqui no fim da coluna, né? Já dentro do cérebro, começando a formação da massa cerebral, ali você tem uma glândula grande chamada cerebelo. Aquele órgão é um órgão sensorial da espiritualidade. É o único órgão no corpo humano que ele é capaz de receber informações do espiritual, daquilo que é fino, de matéria fina, da intuição. E isso foi apagado no ser humano. E é como eu costumo dizer, Adir, que é da sua área, aquele símbolo da balança do direito, né? O cérebro e o cerebelo deveriam estar um em cada peso da balança, e ambos deveriam estar em equilíbrio. E esse equilíbrio se acabou, o cerebelo ele se atrofiou, o cérebro tomou conta de tudo, e hoje o ser humano ele é puramente racional. E ele não tem
os pressentimentos da verdade, daquilo que é verdadeiro e aquilo que não é verdadeiro. Então, o ser humano hoje, ele é uma criatura que ele é perturbado pelo intelecto, entendeu? Ele é traído pelo seu próprio órgão que ele deu ênfase durante reencarnações e reencarnações. Esse processo veio geneticamente sendo estimulado e desenvolvido, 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 que chegou a um ponto hoje que o ser humano, ele é puramente intelectivo. E o ser humano puramente intelectivo, ele só consegue discernir o que é matéria, entendeu? Você pode ter um cientista famosíssimo do mais alto conceito entre a sociedade científica, mas ele poderá ter lá dentro dele um espírito adormecido, que já entrou até no sono letal da morte. Então, o senhor colocou aí como o anticristo, né, está dentro de nós, né? Mas tem aquele que deixa o anticristo sair de dentro dele e colocar em prática, como nós conhecemos alguns personagens da história, né, a parte negra da história, né, que iam cometer até, e uns cometeram genocídio, né, e outros com práticas contrárias à vontade de Deus, com extermínio de seres humanos. Exatamente, isso é obra do intelecto, isto é a legítima obra do intelecto, a legítima obra da pura matéria, aquele ser que perdeu a sensibilidade humana, a sensibilidade espiritual, que perdeu o elo com a vida, com a eternidade, e que agora ele parte para o tudo ou nada, na matéria. Ele só enxerga a matéria. Ele quer ser o maior. Ele quer ser o maior, porque ele não tem mais ouvidos e nem olhos para ver aquilo que é da vontade de Deus. Ele é cego, surdo e mudo no que se tange à espiritualidade. Ele é um materialista. E este é o anticristo. Esta é a obra efêmera que o homem deu ênfase e se desenvolveu para si mesmo. Então tá aí, Cláudia, a resposta para a sua pergunta, anticristo. Muito bem, Bertanha, a tal serpente que sempre tenta o ser humano, conforme a narração bíblica, é o intelecto também? É o intelecto. É novamente, a extravasação do intelecto, a deturpação do intelecto, o desequilíbrio entre a intuição e a razão. O ser humano precisava ter a intuição acima da razão. O ser humano precisava primeiro ouvir a intuição e levar para o intelecto para analisar as coisas da matéria. Mas a intuição, a voz do íntimo, deveria prevalecer sobre tudo. E hoje não prevalece sobre nada. Então, isto é o caos da humanidade. Todo ser humano, não importa país, raça, povos, governo, sistema de governo, nada disso. Nada disso é culpado. Não tem culpa. Não é o patrão, não é o empregador, não é o cientista, não é o advogado, não é o juiz, não é o pai, não é a mãe. É o ser humano em si, pessoalmente, cada um é culpado de si mesmo. Porque isto depende que cada um, que é o livre-arbítrio de cada um. E o livre-arbítrio seu é seu. O ser humano tem este dom, né, herdado, dado por Deus, mas ele tem a responsabilidade sobre ele, que é o livre-arbítrio. Você tem o livre-arbítrio, mas você é responsável por este livre-arbítrio. Então, e na prática de um ato contrário à lei de Deus, tendo esse livre-arbítrio, eu posso cometer. Agora, depois, eu posso também me arrepender. Agora, como funciona o arrependimento? Se for um arrependimento intelectivo, não adianta nada. Porque o arrependimento pode ser a salvação do ser humano, mas tem que ser de coração.
Tem que ser de dentro para fora. Não pode ser simplesmente lágrimas de crocodilo, como se dizem, entendeu? Tem que ser um arrependimento verdadeiro. O reconhecimento do erro, né, é a remissão da culpa. Desde que haja verdadeiramente o reconhecimento. Então, inclusive, alguns teólogos afirmam que Jesus, né, que Deus não abandona mesmo o assassino, ele fica ali ao redor, aguardando o arrependimento. Esse arrependimento que o senhor acabou de falar, o arrependimento de dentro da alma mesmo. Então, aí, ele ampara novamente essa pessoa, mesmo ele sendo um assassino. Então, esse arrependimento é muito... muito interessante, né, na vida do ser humano, e desde que ele seja um arrependimento eficaz, né, vamos colocar assim. O amor de Deus doa eternamente para a obra do Criador. Veja você, o sol nasce pela manhã, trazendo luz, calor e alegria, o vento puro que sobra das colinas, a água que sai das montanhas, das nascentes, aonde o homem ainda não tocou, tudo é puro e tudo é dadivoso, e nada é cobrado. A natureza não cobra nada de ninguém. Quem cobra de nós é a própria sociedade humana. Agora, Deus dá tudo isso ao ser humano, não importa para quem. Todos nós podemos desfrutar. Só que tem que ser o receber e o agradecer. O agradecimento é o pagamento que o ser humano tem de dar. Este reconhecimento, Adir, esse agradecimento do fundo do coração de cada um, é o que Deus quer. Porque o que, que o Criador quer que nós sejamos? Né? Essa é a pergunta que se faz, mas então o que, que Deus quer de nós? Deus quer que nós sejamos simples, alegres, felizes e agradecidos pela vida. Somente isso. Isso é o desejo que Deus... Sendo assim, estará agradando a Deus. Estará agradando a Deus. Certo. Agora, é verdade. O Filho do Homem, o Espírito Santo, pode perdoar pecados? Não. Não pode. O Filho do Homem... O Espírito Santo de Deus não perdoa. O Espírito Santo de Deus é a justiça de Deus. Jesus disse isso por muitas vezes. Ele, em conversas, em conferências, até com os mais próximos, ele dizia: podeis pecar contra mim e contra o Pai, mas jamais contra o Espírito Santo. Por quê, Adir? Porque Jesus é o amor. O amor de Deus, ele é doador. Ele está sempre doando. Não importa, ele não é cobrador. O Espírito Santo, ele é a justiça. Como tem aquela expressão, aquela alegoria, que diz que o Criador semeia a semente e depois ele vem para fazer a colheita. O Espírito Santo é aquele que vem para fazer a colheita, e ele só levará aquela semente que frutificou e que cresceu e amadureceu. As que pereceram vão ficar por lá. Tom. Não há perdão por injustiça através do Espírito Santo. O Espírito Santo de Deus é a justiça de Deus. Jesus é o amor de Deus. Quem traz o juízo não é Jesus Cristo, é o Espírito Santo, Emmanuel, Filho do Homem. Aquele Filho que Deus criou para a sua obra, que enviou para que construísse a sua obra e edificasse os mundos aonde nós, seres humanos, possamos viver. Sobre a fé, diante da fé, se eu tiver dúvidas, vai desmoronar essa fé? Não existe fé onde há dúvidas. A primeira coisa que se exige da fé é a convicção. A convicção. Você precisa trabalhar interiormente para você buscar, né, esta compreensão
e esta convicção, né? Somente existe fé onde há convicção. Onde não há convicção, não há fé. Na leitura de alguns textos bíblicos, a gente encontra dúvida e às vezes até duvida do que está ali na história, né? Dentro da narração bíblica. Isso daí também não é bom para o ser humano, né? Talvez seja por não ter capacidade de interpretar também, né? A Bíblia tem uma linguagem muito antiga. A humanidade veio através dos tempos mudando os seus conceitos de palavra, né, de língua, e o próprio som, o próprio fonema da voz humana, da expressão humana, foi mudando e vai se tornando difícil para compreender. Até porque hoje nós não falamos mais por parábolas, né? Por simbologias. Nós hoje usamos uma linguagem explícita, direta. Nós temos palavra para tudo que nós queremos expressar. Então, parou de usar as parábolas. E é complicado hoje uma leitura bíblica. Eu acho complicado, você entendeu? Hoje eu costumo dizer que a luz sempre quer ajudar, sempre cumpre aquilo que é prometido. Então, por exemplo, a humanidade da Terra está perdida, mas a palavra de Deus está aí, a verdade está aí. Eu, por exemplo, eu busco o conhecimento da verdade, das leis de Deus. Hoje eu não busco mais na Bíblia, eu tenho a mensagem do Graal. Graal significa a fonte da vida eterna, o cálice, né, o sangue de Deus. Então, esta mensagem intitulada Na Luz da Verdade, mensagem do Graal, cujo autor chama-se Abdrushim, este é o primeiro volume. Aqui está a verdade. Aqui está tudo que o ser humano precisa saber para a sua salvação, para que ele seja feliz na Terra e possa prosperar dignamente, sem pesar a ninguém. E é algo que não é difícil, uma linguagem simples, em 3 volumes, fácil de ler, e está disponível, inclusive, na rede mundial aí, gratuitamente. Né, Adir? Certo. Então, não há motivo de não querer. Quer dizer, ela não trata de religiões, não trata de dogmas, não fala mal de ninguém, mas fala das leis de Deus, das leis da criação. E o que nos interessa é conhecer a obra de Deus, as leis de Deus e a sua vontade. É somente isso que nós precisamos saber, nós seres humanos, precisamos saber. Valendo lembrar mais uma vez que essa live não tem cunho religioso, né? Utilizamos, né, vamos dizer assim, a palavra de Deus, né, como é sempre mencionado aí o nome de Deus. Exato. Mas não tem cunho religioso. Para quem não sabe, né, o Cid Bertagna, além de empresário, engenheiro, ele é inventor e também alquimista. E pertence, né, membro da Ordem do Graal na Terra. Então, quer dizer, muito estudioso de várias matérias, então por isso ele é o nosso convidado para sempre trazer esse conhecimento aqui nessas lives, que por sinal está fazendo um grande sucesso, graças a Deus, né, Cid? Felizmente. Muita gente visualizando. Não está sendo desperdiçado o nosso tempo aqui. Eu estou feliz porque muitas pessoas estão nos ouvindo, devem estar refletindo o que a gente fala aqui. E a gente vem aqui é para ajudar mesmo, não, é? Não tem nenhum interesse, nenhuma vaidade, eu não preciso disso, mas eu quero colaborar com a humanidade naquilo que for possível, né? Colaboro de coração, né? É uma alegria para mim, e é isso aí,
Eu digo que a literatura do Graal, ela só traz conhecimento. Nós temos a obra principal, que é a obra Na Luz da Verdade, e temos uma literatura correlata que trata da história da humanidade, que é maravilhosa. Você quer conhecer a história da humanidade? Leia os livros escritos pela Ordem do Graal na Terra, que lá você vai ficar maravilhado. Você quer saber como construiu a grande pirâmide do Egito, a pirâmide de Quéops? Leia, nós temos um livro lá intitulado A Grande Pirâmide Revela Seu Segredo, cujo autor é Roseles von Sass. É maravilhoso aqui. Quer conhecer lá sobre a Rainha de Sabá, a Bildes? Tem uma obra também escrita sobre a Rainha de Sabá. Quer saber sobre a Atlântida, né? Aquele continente que afundou há 12.500 anos atrás? É, tem um livro lá sobre a Atlântida. Quer conhecer verdadeiramente a história do Brasil? Tem um livro lá escrito Revelações Inéditas da História do Brasil. Agora tem maravilhoso. Tem um livro lá também que eu até ganhei ele de presente certa vez e ele me deixou meio assustado, que é aquele que fala sobre o fim do mundo. da Rosete também. O livro do Juízo Final. É, o livro do Juízo Final. É um livro maravilhoso que revela muita coisa. Inclusive, ele tem um capítulo que é intitulado O Enigma das Doenças e dos Sofrimentos, que é maravilhoso de ler. É um livro que as pessoas precisam ler, precisa conhecer. Tem muitas revelações naquele livro, Adir. Você já leu ele? Já, eu li e gostei demais. Deve lê-lo de novo. Bastante esclarecedor, né? É, deve lê-lo de novo, porque vale a pena. Vale a pena. Eu já reli ele, tornei reler, porque vale a pena. Coisas assim, né? No dia a dia é inimaginável, né? A gente vislumbrasse um acontecimento futuro como ali é narrado, né? É. Lá estão tá revelações sobre as profecias, a terceira mensagem de Fátima. Lá está tudo isso. Tem também um capítulo sobre o Olimpo, onde os gregos, né, os romanos, os germanos, os egípcios falavam tanto. Cid, falando em aparição, recentemente numa pequena cidade de Minas Gerais aí, três meninas juraram de pé junto que tinham visto a imagem, né, na torre da igreja. Algumas pessoas, a própria igreja, né, iam investigar, algumas pessoas dizendo que era reflexo disso, né, procurando um meio, né, de desmistificar a coisa, né, e por fim a igreja tomou frente do negócio e estão investigando para ver se realmente pode ter acontecido essa aparição. Sobre o que o senhor diz, certa vez nós já falamos sobre isso daí, é o imaginário, né? Uma criação da imaginação da pessoa, ele enxerga aquilo que para nós, para outras pessoas, não existe, né? E para ele sim. É. Quando muitas pessoas acreditam em algo e começam a formar uma imagem daquilo que ela acredita, ela começa a plasmar isso, né? Porque a forma de pensamento intuitivo tem a capacidade de dar forma ao pensamento. Porque nós temos o pensamento racional e o pensamento intuitivo, que é aquilo que eu te falei do espírito. Quando você põe o espírito em ação, né, porque a pessoa ela é devota, ela é convicta, ela abre o coração dela, ela se entrega naquilo, ela mergulha naquilo. E aí, quem vai atuar é o espírito. E aí ela vai plasmar essa imaginação dela. E aí é possível qualquer um ver essas imagens dele. Não é só as crianças. Você também poderia ver. É isso aí, fica na história depois. É, e aí fica na história depois. Muito bem, estamos chegando ao final de mais uma live. Querendo agradecer ao Devair Lima, à TV Batatais, ao William, que nos dá a retaguarda. Agradecer a todos que nos acompanham, a Cláudia Pergurci pela iniciativa de formular uma pergunta aqui para a nossa live, né, e a todos aqueles que pretenderem também aí, questionar ou formular suas perguntas, fiquem à vontade, porque toda semana nós estamos aqui com o Desvendar dos Dogmas.
Cid Bertani, mais uma vez, muito obrigado pela participação. Fique à vontade para a sua conclusão e, finalmente, sua mensagem a todos aqueles que nos acompanham. Eu quero dizer para a Cláudia que é sempre bem-vindo essas perguntas, né, Adir? Sim. E agradecer a ela e agradecer a todos os ouvintes da TV Batatais. E até uma próxima oportunidade aí. Mais uma live. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Boa noite a todos.